Nós estamos aqui com a secretária Áurea Amélia Soares, secretária de Políticas para as Mulheres. Secretária, com relação ao programa Mais Renda Mulher, como é que está o andamento das inscrições? Estão acontecendo? Vai até quando? Estão acontecendo, encerram-se dia 22 de outubro. As inscrições estão sendo realizadas na sede da Secretaria da Mulher, na rua Senador Costa Rodrigues, 589, no centro da cidade. Então aproveitem, mulheres, essa oportunidade única para essa mulher que já é empreendedora, para as mulheres que querem iniciar o seu próprio negócio. Tem alguns critérios que são importantes que vocês se informem, né? Se dirijam à sede da secretaria. Inclusive no site da prefeitura tem o edital, né? No site da prefeitura tem um edital, então acompanhe esse edital para que vocês possam estar colhendo todas as informações para poderem participar. Esse programa é o programa da Secretaria da Mulher em parceria com a Prefeitura de Caxias. É uma oportunidade única para você, mulher, que quer construir, que quer elevar a sua autoestima. Essa mulher que é dona de casa, a mulher que vende o seu bolo, a mulher que vende o seu bombom, as verdureiras. Então aproveitem. Terá também uma capacitação em parceria com o SENAC, que as aulas vão se iniciar no dia 5 de novembro. Então, mais uma vez, eu digo a vocês, aproveitem. E no final do ano, essa mulher que vai ser classificada, porque isso é algum dos critérios também, terá uma comissão técnica para estar avaliando, né, todos os critérios para a participação do programa Mais Renda Mulher Caxiense. E no final do ano, as mulheres irão receber um cartão Mulher Empreendedora no valor de R$500, aonde serão cadastrados vários comércio local, várias lojas, certo, serão credenciadas para as mulheres estarem comprando no comércio local, valorizando também os empresários, os comerciantes da nossa cidade. Muito bem, independe da se a mulher já tem um estabelecimento, ou seja, mesmo que ela não tenha um estabelecimento, ela também pode se inscrever, né? Pode se inscrever, tá? Ah, tá. O importante é que ela concorra, que essa mulher faça a inscrição. A comissão é que vai avaliar, né? É, a comissão técnica vai avaliar e desejo sorte, né? Para que essas mulheres possam ser inseridas no mercado de trabalho. Importante frisar que são 200 vagas. Esse ano, 50 mulheres serão contempladas. Próximo ano, mais 150 mulheres serão contempladas com o programa Mais Renda Mulher Caxias.